Fala aí galera, meu nome é Patriota e ladies and gentlemen, vamos fazer mais uma play aqui no Way to alguma coisa. A coisa mais engraçada pra mim tá sendo ver os comentários de vocês: Way to Bronze, Way to Top Bronze, Way to Torb 500. É muita coisa, muito engraçada, cara. Eu fico rindo muito lendo os comentários de vocês. Então continue mandando que eu me amarro demais, cara. Eu me amarro, eu não levo a sério, eu fico achando muito engraçado. E uma coisa, eu decidi jogar de Ana aqui porque eu quero dar um relax. Calma aí, que vocês falaram comigo aí. Ixi. Ai, caraca. Então, o que eu ia falar? Ah, esqueci. Ah, eu vou fazer live hoje. Pra quem não tá sabendo, eu tô fazendo live normalmente sextas e domingo lá na Twitch, tá? Então, o link tá aqui embaixo na descrição, na Twitch. Hoje à noite, 9 horas da noite, a gente vai ter live lá. Eu acho que eu devo começar jogando um pouco de Overwatch, mas a maioria das lives eu tô jogando PlayerUnknown's Battleground, tá? Mas vamos lá. Vamos concentrar. Nossa, eu errei por muito. Tem uma aqui em cima, cara. Ah. Eu caí. Comecei muito desconcentrado. Esse push acho que não vai dar, não. Não, esse push já era, já meou. Os caras tava ali em cima de bobeira. A Diva sobe ali, Diva. Eita. Eu não subia. Subir ali pra contestar. Não dá pra ficar tomando tiro na nuca dali, não. Poxa. Ah. A Diva tem que ir lá, pô. Sobe lá, Diva. Tô mandando a turret. Uma cri atrás, cara. Ah, atrás de você, mas já morreu. Morreu. É nossa, eu acho, hein. Caraca, eu comecei falando muito com vocês. Vou ficar no carro aqui, galera. Isso aqui tem que andar. Eu tô de ult, soldado. Só tu falar aí quando tu quiser, eu já mando você. Vou tentar pegar o high ground ali. Aí eu vou. Nossa, lá em cima, perturbando. Ah, tô meio... Tem muita gente pra ir por trás, né? Tem as três pessoas. Tá complicado, hein? Não gasto mais nada, não. Perdão, spot. Volta aí, cara. Não pode deixar os caras fazer isso, não, mano. Cara, os caras tão sem healer. Pegar o high ground, cara. Os caras tão sem healer. Tem que andar com... Eu vou soltar meu ult em você, cara. Vai ter ninguém. Deixa que eu tiro os caras do high ground, só que eu tinha, tava sem mech ali. Sobe lá, soldado. A Diva tá lá em cima, Diva. Abre. Gordo. Reca. O Trace é muito low, cara. Um tiro. Meu Deus, cara. Você tem dois tiros nela. Nossa, cara. Olha o Hanzo em cima de vocês. Caralho, mano. Que merda é essa que tá acontecendo aqui nesse jogo, cara?
Tô voltando. Vocês estão sem cura. Boa. Rain, leva o escudo. Tracer. Dormiu. Ah, é, eu não. I need help! Ah. Cara, volta junto, galera. Volta junto. Eu tô esperando aqui, ó. Caralho, cara. Que vergonha, cara. I'm not ready to hang it up. Join me. Que isso, mano? Pronto. Tamo aqui, vambora. Gordo, vem com a gente, gordo. Cuda, se rompe. Caralho, o Roadhog é muito ruim, mano. Ele tá jogando bem dentro agora, cara. Ah, mano. Caralho, que depressão, mano. Tá maluco, cara. Que tristeza. Romba o escudo, Reinhardt. Não estão tirando nada ao escudo. Tracer atrás. Meu Deus. Ah, pera, me cura, man. There is a Tracer behind. You guys can't do shit about it. I have your back. Pelo amor de Deus. Esse Tracer fica perto dos tanques, velho. Eu tava perto dos tanques, cara, mas morreu todo mundo lá atrás. O Genji pulou em mim ultado. Quer que eu faça o quê? Milagre? Go. Vocês não conseguem matar porra nenhuma? Rain saindo da minha mira. Olha o carro. Quem mata essa torre aí? Caralho, que dificuldade, mano. Pelo amor de Deus. Fica atrás. Winston, pull back. Oh não, mano. Caralho, mano. I'm dead. Estou morto. Carro. Arriba. Bueno. Ana low. Doutor Reinhardt. Ah, é lagoa. Old soldiers are hard to kill. Acho que a gente leva, finalmente. Heal up. They have a Reaper?
Cara, os caras não tinham healer, mano. Os caras não tinham. Os caras estavam numa confusão. Não tinha healer. Não tinha healer. Ninguém mata. Caralho, cara. Agora deu coragem pros malucos. Os caras tão, porra, meu irmão, se a gente tava ganhando desse jeito, vamos jogar na foda-se, vamos fazer um timezinho mais ou menos, que a gente leva com facilidade. Caralho. Tá louco, mano. Vambora. Uma coisa agarrando minha mesa aqui. Bom, Winston, Rain, Road. Porra, o Road toda hora morrendo sozinho, cara. Pelo amor de Deus. Never stop fighting for what you believe in. Que é Rain? Não. Calma. Pode ir, eu deixo. Tchau. Go, I keep you healed. Attackers incoming in 30 seconds. I live for a good fight. I live for a good fight. You're going to be okay. Let's show them what we can do. Não consigo derrubar o potinho. Se eu jogar o pote, pega, derruba. Nossa, passou por dentro do bagulho de Gatorade ali. Ficar aqui assim, ó. Ninguém me pega. Ah, meu tiro também não passa. One. Deixa ele estar aqui na cadeira. Hey, fella. Oh, boy. Fucking Fire Mercy, man. Widow. É, Sombra behind. Dormiu behind. I will keep you here. Oh boy. I need healing. Restoring your health. My ultimate is charging. Essa desgraça desse hack aqui me ferrou, cara. Um time com tanto DPS assim é meio complicado. Só não quero entrar no ângulo da Widow. Passou o Genji. Eu vou vir pra cá, vou ficar aqui dentro. É em busca, walk it off. Nano boost is ready to deploy. Get back in the fight. Get here. You're powered up. Get in there. Mano, só tem mesmo. Tudo que não deveria acontecer, oh, meu Deus do céu. Meu Deus. Como é que o nego... Pra que o nego vai tão lá na frente, cara? Caralho! Levaram.
Objective lost. Stop the payload. Eu não entendi pra que puxar tão lá na frente pra tomar essa ult, cara. My ultimate is charging. Restoring your health. Speed boost. Just a scratch, you'll be fine. Eu tô com 5 DPS. Eu tô com 5 DPS, não adianta ficar falando assim que eles vão destruir a gente. A gente tem que ir pra cima. Cara, esse hatch é muito ruim. You're powered up. Get in there. Fara low, fara low. Muito mal, fara. Ela pegou o pack e subiu. Tô morto, tô morto, tô morto. Cura, morta. I'm dead. Pull back, I'm dead. Watching your back. Die either. Olha o hatch. It's just a scratch, you'll be fine. Restoring your health. Foda é a sombra, cara. Ah, ela tá aqui. Nossa. Os caras tão no ruê, mané. Total. Boa. Lista, Pines, les mahmihum. Tô chegando. Dá uns pulos pra trás, Winston, que eu consigo te pegar, acho. Eu queria salvar o Winston. Porra, me hackearam lá na frente, mano. Foda-se. Salvar minha ult pro Winston. Ele esbarrou no negócio ali, cara. Não acredito nisso. Ia pegar esse sleep. Cara, eu queria salvar minha ult pro Winston, cara. Só morre que dá tempo de contestar. Não dá stagger, não. Agora. Pera aí, o Reinhardt. Carro, carro, carro. Ah não, não consegui soltar nele, cara. Meu Deus, cara. Pô, por que esse Reinhardt não foi pro carro, mano? Reinhardt fica querendo bater nos caras, mano. Caralho. Falei, morreram antes. À toa. Falei ainda, por cima. O Rogue tá lá no... O Rogue não tá nem no voice. O Rogue, ele é suicida. Ele não para de se matar. Ele é bom mantido aí, para essa para. Caralho, cara. Eles gastaram tudo. Winston, volta pra cá. Vamos pular lá. Ah, meu Deus do céu. Eu tô falando, 10 passos pra ele se posicionar e matar todo mundo. Tô morto, tô morto, tô morto. Ruim, cara. Muito. I wasn't cut out for retirement anyways.
Os caras vão levar, mano. Os caras vão levar. Eu não tô acreditando. Não pode dar espaço pra ele, velho. Espera, Road. Punto, punto. Complete. Score 3-3. Switching sides. Prepare to attack. Select your hero. Impressionante, cara. Impressionante. Eu não vou falar mais nada. Vou ficar calado. Deixa os caras fazer o que quiser aí. Meu Deus do céu. Caralho, era tão simples o Reinhardt virar pra direita ali e ficar no carro, cara. Era só isso, cara. Era só isso. Não, ele foi pra esquerda, o time inteiro morreu. Caralho, cara. Tá difícil, hein. Que partida chata de curar, mané. Putz grila. Caralho, os caras não tinham healer, eles conseguiram defender, eles ainda fizeram o melhor tempo que a gente. Agora eles tinham healer e não tinham tanque. Era full DPS. Meu Deus do céu. Se o cara tiver um monte de DPS, não fica esperando eles virem matar nós. Vai lá e mata eles. Os bonecos são de ataque, não de defesa. Então, se você estiver atacando, contra eles, eles vão ter desvantagem. 1, 60 segundos remaining. Capture objective A. Get back in the fight. Roadhog atrás da gente, tá? Tem alguém atrás da gente, tá? Atrás, atrás mesmo. Check me out. Did you bring the coin? Merci. You look tired. Push off. You got a lot to learn. This objective has been attacked. Escort the payload. Meu Cristo. Push. Restoring your health. Cuidado com o ult dessa sombra. Foda-se, vai nela mesmo. Caguei. Vai dar merda, que dê merda comigo sem estar de ult. Os caras estão morrendo um por um, né? Soldado vai dar uma morridinha. Oh, this is my fail.
Carro. I'm dead. Essa diva fez uma diferença do caralho, mano, no jogo. Nossa, nem acredito. Falar mais o quê? Os caras meterem uma comp normal lá do outro lado, a gente tá ferrado, mané. Mas é ferrado nível 1000. Never stop fighting for what you believe in. I have your back. E eu crente que eu ia fazer uma play, tá ligado? Tipo, relax, tranquilinho. Pá, porra nenhuma. Você tá louco. Bom, vou ficar no restaurante. Qualquer coisa eu fico embaixo, eu fico ali na esquerda. Só que ali na esquerda aquela desgraça daquela sombra vai vir em mim. Get back in the fight. Incoming. Defend objective A. Danger. You're going to be okay. You're covered. Mercy. Não morreu, mano. Pelo amor de Deus. Genji muito louco. Quem de atrás? Mercy low. Widow, foi aqui e me deu um tiro. É possível matar a fera sozinho. Sim, sim, é muito difícil. Tem que mais alguém te ajudar. Sombra ali, mais, galera. Pegaram. No ponto, vem junto. Pegaram. Não dá pra chegar a tempo aí de te ajudar. Não. Ah, acho que eu só fui morrer mesmo. Só vai dar o ultimate pra ele. Nossa, você ia pegar. Agora é só juntar todo mundo e gastar os ults juntos, a gente chega e ganha. A gente não tem ult nenhum. Tá juntando, tem 3 pontos aí pra juntar. Ninguém mais quer pegar um hit scan aí não, cara? Se bem que deixa, né? Pô, eu acho que tem que ter um instant que é tudo magrelo, ó, destruiu. Mercy tem ult. Se tivesse de 3, o instant não destrói não, viu? Tô junto, mano. Deixa eu volta, a gente tá tudo separado, cara. Tá, agora é uma fritada, já era. Mercy. Nossa, o Winston caiu. Boa. Nossa. Eles tiveram que sair todo mundo do carro, mano. Caraca, o Widow veio andando ali do lado, eu não ouvi ela. Nossa, que partida, maluco.
Nossa, esse cara fala muita besteira, mano. Olha aí. Pronto. Play of the match. É realmente muito tenso, cara, pra um soldado sozinho levar, cara. Tá maluco, cara. Meu Deus do céu. Aê, essa foi uma das partidas mais bizarras e chatas que eu joguei até hoje. Caraca. É mais fácil quando o nego simplesmente cai logo da partida que já perde de uma vez. Pelo todo mundo tendo... Maluco, foi muito... Eu nem sei o que aconteceu, maluco, na moral. Triste. Triste. Dias tristes. Eu chego a ficar triste jogando, cara. Meu Deus do céu, cara. Tipo, foi, a gente ganhou, mas é uma vitória tão, tipo, sabe, aquela... Caraca, cara. 3633 é o nosso rank. Pelo amor de Deus. 24 minutos de partida, numa partida que era pra gente ter estompado os caras. Era pra simplesmente ter levado tudo de uma facilidade tão grande. Só que fica indo cada uma hora, vai um sozinho, aí volta, aí vai um sozinho, aí o Roadhog fica morrendo sozinho ali no canto, aí a Tracy fica zanzando em volta, ninguém consegue matar a Tracy. Meu Deus, que agonia, cara. Que agonia, cara. Que agonia. Bom, mas é isso aí, galera. Eu espero que vocês tenham gostado e que pelo menos deu pra almoçar, né? Acho que deu pra todo mundo almoçar aí hoje, né? Que é, pô, 24 minutos de partida pura, full partida. Só fora os tempos de intervalo, maluco. Deve ter dado uns 30 minutos de vídeo. Que isso, cara, que isso. Lembrando, hoje à noite na Twitch, tá aqui embaixo na descrição, tem um mosquito. Pera aí, deixa eu ver. Calma aí, galera. Vai fugir? Filha da puta, fugiu da raquetada. É que se eu der a raquetada com muita força aqui, eu posso derrubar tudo aqui em cima. Mas é isso daí. Hoje à noite, 9 horas da noite, e domingo, 7 horas mais ou menos. Me segue no Twitter, que eu sempre tô avisando no Twitter, mas tá aqui embaixo na descrição a Twitch, que é onde eu faço as lives agora. E então hoje à noite a gente se vê lá na parada, quem quiser a participar lá do Bang. Tá sendo maneiro pra caraca as lives. É isso daí. Se você gostou desse vídeo, não esqueça de deixar aquele like boladíssimo. Deixa seu comentário aí embaixo dizendo o que você achou desta zona que foi essa partida. Que meu Deus do céu, cara. Que vontade de chorar, cara. Que vontade de chorar. A partida de ontem foi tão linda. Foi tão linda. Foi tão legal de se jogar a partida de ontem. A gente entra numa dessa aqui que nego não coordenação zero, cara. Nossa senhora. Se inscreve no canal se ainda não esqueceu de ver o vídeo e se ver o próximo episódio. Valeu! Falou!